aqui é a Bruna Vieira do blog Depois dos 15 e hoje, no Venda de Hoje, eu vou mostrar pra vocês alguns dos meus aplicativos preferidos. Eu vou tentar não ser óbvia e vou mostrar os que eu descobri por último. Eu espero que vocês não conheçam, que seja novidade pra vocês. Ó, o primeiro aplicativo que eu vou mostrar pra vocês foi um aplicativo que meu namorado me indicou e ele é bem legal, principalmente pra quem usa muito e-mail e pra quem trabalha com isso ou usa isso, tipo, e-mail pra entregar trabalho na escola ou faculdade. O aplicativo chama Mailbox e é como se fosse um Gmail, você pode sincronizar com o e-mail que você usar. E ele é bem melhor, porque às vezes o e-mail demora muito pra carregar no Gmail ou então você se perde na sua caixa de entrada. E ele tem um esquema bem simples de usar, tipo, você carrega pra cá, acontece uma coisa com o e-mail, você carrega pra cá, acontece outra coisa com o e-mail. Aqui nessa opção você ainda consegue colocar quando que você vai ler esse e-mail, se vai ser hoje mais tarde, hoje à noite, amanhã, daqui a um mês, na próxima semana, este fim de semana, algum dia, ou escolher a data. Isso parece meio inútil quando você não usa muito e-mail, mas quando você recebe um fluxo de e-mail muito grande todos os dias e você precisa organizar esse e-mail rápido, é bem legal usar esse aplicativo. Então, às vezes eu tô no trânsito, às vezes eu tô no ônibus indo pra São Paulo, eu já consigo resolver a minha vida tudo graças ao aplicativo. Então, essa foi uma dica que me ajudou muito, então eu espero que pra quem tem blog ou trabalha com isso, também ajude. Eu tenho gostado bastante, chama Manual, que é um aplicativo que você pode brincar um pouquinho mais com a parte manual da câmera do iPhone. Então você pode brincar com o ISO, você pode brincar com um pouco mais com foco. Oi? Então, ó, eu acho que... E ele, você tem alguns controles que você não tem na câmera convencional. Então, esse é um aplicativo mais luxo, assim, pra quem gosta muito de fotografia, pra quem gosta muito de fotografar. Mas quem descobriu foi o meu irmão, e eu adorei o aplicativo, eu tô usando bastante. Principalmente quando eu tô tirando uma foto que é um pouco mais complicada, tipo, contra a luz, ou então que tá muito escuro. Daí aqui eu consigo configurar a câmera pra foto sair melhor. E com uma qualidade melhor também. Então, segundo aplicativo que eu vou indicar pra vocês. Outro aplicativo legal, que muita gente não conhece, é o aplicativo do Netflix. O Netflix, né, é aquele lugar em que você assiste todos os seus filmes e as suas séries, em que você passa todo o seu final de semana. E no aplicativo do Netflix, você consegue organizar e descobrir filmes. Então, às vezes, na sua televisão, você tem que ficar digitando, ou então segurando o controle do seu videogame, tipo, indo pro lado. Então, no aplicativo do celular, você já consegue encontrar logo os filmes que tem, e você tem listas mais fáceis de encontrar as coisas. Porque eu não sei vocês, mas eu fico mais tempo procurando coisas pra assistir no Netflix do que assistindo de fato. Então, o aplicativo é uma mão na roda muito grande. Quem me deu essa dica foi a Ariane. Outro aplicativo legal, que eu não sei se vocês já conhecem, com certeza sim, porém vou falar, porque eu baixei outro dia, é o Time Hope, que é um aplicativo que ele mostra o que você estava fazendo nessa mesma data há 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos. Então, por exemplo, ó, deixa eu mostrar pra vocês. É que no caso do meu Facebook eu posto muito do que coisas do blog, do que eu tô postando, mas tem muita coisa que, tipo, ó, há 1 ano eu estava participando daquela campanha de doação de órgãos. Tá vendo aquele videozinho? Deixa eu ver, há muito mais anos, assim. 2, 3... Ó, há 3 anos eu estava postando uma música da Dia Frampton, que saudades dessa cantora. Inclusive, há muito tempo que eu não escuto. Eu estava compartilhando uma música da Ariana Grande. E eu estava comprando este perfume aqui, que é o Angel. Eu tenho ele até hoje, inclusive. Mas esse perfume é legal pra você relembrar momentos e coisas que você estava fazendo, sabe? Então, você pode compartilhar, tipo, você se lembra de uma amiga que você não vê há muito tempo, aí você pode compartilhar com ela e falar, olha, há 3 anos a gente estava fazendo tal coisa. Então, é um aplicativo bem bonitinho, assim, bem legal, bem nostálgico. Deixa eu ver outro aplicativo que eu instalei recentemente. Na verdade, gente, isso não é um aplicativo, mas eu descobri essa funcionalidade maravilhosa do iPhone há pouco tempo, graças ao meu namorado também. Esse maravilhoso da tecnologia me ensinou a usar o Passbook, que é essa parte onde você coloca os seus voos. Eu não sabia que dava pra fazer isso. Então, quando você faz check-in lá no site, você recebe seu cartão de embarque e aí você pode organizar todos os seus cartões de embarque aqui nesse Passbook. Maravilhoso, né, gente? Eu não sabia disso.
Próximo aplicativo que eu vou mostrar para vocês é o Layout, que é um aplicativo lançamento do Instagram, que eles lançaram. Não é tipo a mesma coisa que o Instagram, mas é para você usar junto com o Instagram. Ele é um aplicativo de montagem, mas ele é meio que... Vocês já devem conhecer outros aplicativos de montagem, só que esse aqui ele é mais fácil de usar e ele tem algumas coisas diferentes, assim. Tem uma parte aqui que é cabine de fotos, então você aperta e aí ele conta até 4 e tira 4 fotos. Como se eu precisasse fazer força pra ficar vesga, né? E aí depois ele faz uma montagenzinha com as 4 fotos que você tirou. Pode ver que eu fiquei, né, desfocada porque eu tava falando com vocês enquanto eu fazia a foto. Mas o que é legal, quando você clica em faces, ele pega todas as suas fotos que tem rosto e coloca na montagem. E aí você pode fazer montagem pra postar no Instagram, pra postar onde você quiser. E o interessante é que, por exemplo, deixa eu escolher umas fotos bonitinhas aqui, porque essas não ficaram, né? Eu tenho aqui, tô ficando sem voz, uma montagem com todas as fotos que eu tirei. E aí, se eu clico na foto e coloco o espelho, ela inverte o lado da fotinho, tá vendo? Olha o Pedro lá de lado. Aqui parece meio inútil, mas quando você tem um pouquinho de estampa ou de paisagem, é legal quando você brinca com essa coisa de mudar o lado. E aí fica bonitinho, virar ao contrário. Então você consegue, às vezes você tira 40 fotos numa festa e você não quer flodar a sua timeline. Então você faz montagem e posta no Instagram. Ah, tem um aplicativo muito legal que chama Life. E é um aplicativo para você acompanhar o seu período fértil e se você toma anticoncepcional. Então não vou mostrar aqui meu período fértil para vocês, né? Mas ele é um aplicativo... E além do mais, ele é de graça, mas você pode pagar. E aí quando você paga, você pode meio que colocar um diáriozinho do seu corpo ali, tipo... As atividades físicas que você fez, quando você engordou, quando você emagreceu, o seu humor, medicação que você está tomando. Então é meio que para você ter um controle do seu corpo durante um período, assim, ou para sempre. Isso é bem legal para quem tem que tomar medicamento sempre, para quem toma, como eu disse, para quem toma anticoncepcional, ou para quem quer emagrecer. É meio que o controle, assim, é meio que ao invés de você anotar no caderninho, você tem um aplicativo só para isso. E ele ainda apita quando te lembrar de tomar anticoncepcional. É maravilhoso esse aplicativo. Por último, mas não menos importante, o maravilhoso Snapchat, que não apareceu na minha última seleção de aplicativos aqui. E muita gente ainda tá procurando um motivo para entrar no Snapchat. Então eu vou aqui, por meio deste vídeo, dar muitos motivos para vocês entrarem no Snapchat. Quer ver? Eu brincando de graça. Então, gente, eu uso basicamente o Snapchat pra postar foto de comida, postar coisas da minha rotina, postar as minhas cachorras maravilhosas. Olha só, elas acabaram de chegar do banho e olha que perua que ela tá, com 3 lacinhos na cara. Então, é isso basicamente que eu posto no Snapchat. Mas tem muitas pessoas legais pra vocês seguirem no Snapchat. Eu vou citar aqui algumas pessoas que eu sigo, porque eu acho que o Snapchat todo mundo já conhece. Eu sigo a Flávia, a Kaline, eu sigo a Tchulinha, eu sigo a Paula, eu sigo o Não Salvo, eu sigo o Vitor Oliveira, que é maravilhoso, eu sigo a Michelle Fã, eu sigo a Kiara, eu sigo a Kéfera, mas quem que eu sigo? Deixa eu ver. Eu sigo a Ari, eu sigo... Cadê? A Tassi e eu sigo a Gabi Sugar, o arroba dela. Então é legal porque, assim, às vezes você não sabe que seus amigos têm Snapchat. Então é legal pra você acompanhar a rotina das pessoas que você gosta. E o Snapchat eu costumo dizer que é o meio termo, assim. É o que você não quer eternizar no Instagram, ou então não é tão fotogênico pro Instagram, mas você quer compartilhar a zoeira, você quer compartilhar um momento fofo, uma comida gostosa, um pôr do sol maravilhoso. Aí você vai lá e posta no Snapchat. Então a vontade de compartilhar passa. E é legal porque às vezes, tipo, você tá com tédio, aí você entra no Snapchat e fica olhando rapidinho, assim, os segundinhos das pessoas. É como se fosse um vlog em pequenos segundos. O meu Snapchat é Bruna do Blog. Ah, eu não tinha Bruna Vieira, não tinha Bruna Vieira, não tinha Depois dos 15, não tinha Bruna Cerveira, não tinha Bruna C. Vieira 15, não tinha. Essas variações não tinha, aí eu coloquei Bruna do Blog mesmo.
Bom, esses são os aplicativos que eu descobri, que eu tô usando bastante recentemente. Ó, meu sotaque voltando. Bastante recentemente. E eu quero que vocês deixem nos comentários quais aplicativos incríveis vocês descobriram. Não fiquem com essa coisa de ficar escondendo coisa legal dos outros. Isso não é legal. Porque sempre que você descobre uma coisa legal, você tem que compartilhar. Eu já fiz vídeo aqui no blog mostrando aplicativos de fotografia que eu uso. Daquele vídeo até hoje eu não baixei nenhum aplicativo muito incrível, então o vídeo continua valendo. Eu vou deixar aqui na descrição, que lá eu coloquei todos os aplicativos de fotografia que as blogueiras que eu conheço usam. Ai, olha só esse espirro, que beleza. Bom, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu passei hoje o dia inteiro gravando e a minha voz tá falhando de novo. Mas com fé em Deus que amanhã eu vou estar com vozes de novo, porque eu tenho muitos shows. Mentira, não tenho não. Tenho muitas coisas pra fazer, mas shows não, infelizmente, porque eu queria saber cantar, né? Não sei. Bom, acabou, acho que, sabe quando, assim, às vezes as pessoas falam, tipo, ai, não sei o que é ficar bêbada, não vou beber, não quero beber. Gente, não precisa beber, é só você ficar com sono. Quando eu fico com sono, eu fico tapada, eu fico muito animada, assim. Então, por isso que eu tô gravando até agora, como vocês podem ver aqui, ó, são quase 4 horas da manhã, e eu continuo, ó, taca ali pau nesse vídeo, até a bateria acabar. Beijo pra vocês. Se você ainda não se inscreveu aqui no canal, se inscreve, por favor, porque eu tô quase chegando nos 500 mil inscritos. Isso é muito legal, porque eu comecei a gravar vídeo pro YouTube muito tarde. Aliás, eu comecei a investir mesmo no YouTube muito tarde. Então eu tô feliz porque os meus inscritos estão subindo, porque tem bastante gente me acompanhando aqui no YouTube também. E lá no Depois dos 15, os posts continuam diariamente. Provavelmente quando esse vídeo estiver sendo publicado, eu estarei arrumando as minhas malas pra viagem pra Londres. Então, me sigam no Snapchat, me sigam no Twitter e no Instagram, porque eu vou estar postando muito... Nossa, falando de nude. Porque eu vou postar muitas fotos incríveis pra vocês, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo. Tchau! É hora de dar tchau!